Sabe quando algo acontece e você sente uma raiva que parece tomar conta de tudo? A mente não para de pensar no que fizeram, no que você queria ter respondido. Você passa o dia inteiro lembrando, com o coração apertado e o corpo tenso. Isso é normal, mas ficar preso nisso é o que te faz mal. A raiva em si não é o problema, ela vem para mostrar que algo te feriu ou te frustrou. Mas quando você guarda, quando continua revivendo a cena, essa energia fica dentro de você e começa a te intoxicar por dentro. Você perde a paz, atrai mais situações parecidas e sente o peso se repetir. É como carregar uma chama acesa na mão, achando que está queimando o outro, mas na verdade é você quem está se queimando. Por isso é tão importante limpar logo quando a raiva aparece. E é aí que o Ho'oponopono entra. O Ho'oponopono é como abrir as janelas da alma. Quando você começa a repetir as frases assim que sente a raiva, elas quebram o ciclo de pensamentos e trazem alívio imediato. Você não está dizendo que o que aconteceu foi certo. Você está apenas escolhendo não carregar mais essa dor dentro de você. Você devolve a paz ao seu coração. Durante essa prática, não fuja do sentimento. Sinta o que está aí, o calor, o incômodo, o aperto. Olhe para ele com carinho, sem julgamento. É olhando que você limpa. A energia começa a se dissolver e o espaço que antes era raiva vira calma, leveza e sabedoria. Agora, coloque a mão no coração. Pense na situação que te causou raiva. Sinta sem medo e vamos limpar juntos. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito,
me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito,
me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito,
me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato, sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato, sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato, sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato, sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato, sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato, sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato, sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato, sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato, sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato, sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato, sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato, sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato, sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato, sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato, sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato, sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato, sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato, sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato, sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato, sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato, sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato, sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato, sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato, sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato, sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato, sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato, sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato, sinto muito,
me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato.